como fazer a câmera lenta do jeito correto, do jeito profissional. Para quem já está um tempo na área, isso não é segredo, mas para quem está começando, isso pode ser uma dor de cabeça. Para você ter um bom vídeo em câmera lenta, você precisa ter pelo menos 24 quadros, na verdade 23.9 alguma coisa. O vídeo ele é uma ilusão criada por uma série de fotografias, e aí você tem um vídeo, você tem uma ilusão de um vídeo, de algo em movimento. Mas na verdade são fotos em sequência. E aí vem o termo FPS, que é frames por segundo, ou quadros por segundo, ou fotos por segundo, enfim. Se você gravou em 60 FPS, você tem quadros para poder fazer uma câmera lenta. Agora, se você gravou em 30 FPS, você pode ter uma dor de cabeça. Se você grava em 30 e coloca 50%, ele vai ter 15 quadros para trabalhar. E aí você vai causar aquele efeito picotado, que fica estranho, fica muito feio no vídeo. Para resolver isso é muito simples, basta você fazer um cálculo matemático. Você pega lá a taxa de quadros que você gravou, no caso, se você gravou em 30 FPS, faz a porcentagem no 30, então 30 vezes 80 dividido por 100, você tem 24. O que isso aqui está dizendo para a gente? Que o máximo que você pode aumentar é 80%. E digo aumentar de 100 para 80 porque quando você vai 80, 60, o seu vídeo vai esticando. Então o máximo que você pode chegar é 80% de um vídeo gravado a 30, porque você tem, aí você ainda mantém o efeito fluido, não fica picotando. Se você gravou em 30 e você jogar 60, você vai ter uma taxa de quadro de 18, e aí se você qualquer movimento pan, tilt que você fizer, você vai ter um efeito muito estranho, fica aquele picotado esquisito, parece que está com erro, mas na verdade é que está faltando quadros ali. Então na prática, vem velocidade, joga 80, joguei 80%, você tem aí um vídeo, ele ainda continua ficando fluido, pode ver que ele tem um efeito de slow, né, básico, ele fica legal e continua fluido. Tanto no zoom out quanto na pan, ele está funcionando certinho, tá? E isso porque eu estou usando ainda aqui um projeto muito grande, ele está baixo ainda, não estou no máximo da resolução. O máximo da resolução fica mais perfeito ainda. Belezinha? Espero ter ajudado e até o próximo.